O objetivo dessa audiência era colher o depoimento dele relativamente aos fatos mais importantes da investigação e ele respondeu ao que foi perguntado. E foi satisfatório? Jorginho, Mas, do ponto de vista eu acho que bota no de uma nominal audiência, aí, eu diria que sim. A gente fez as perguntas que já soube que tem que fazer, ele deu as respostas. Ele depois, como testemunha, portanto, sob compromisso de dizer a verdade, sob pena de falso testemunho, e a gente vai avaliar agora com calma as aí entra no respostas grupo para ver o próximo passo. Alguma observação sobre o comportamento dele durante a conversa? Tranquilo, Você pode nervoso? olhar para as câmeras? Aqui está no Não, automático, sem alteração. E teve botou em cima, Quais são os próximos tá? passos agora? Então, a gente está chegando no momento da investigação, onde já foram ouvidas as principais testemunhas. A ideia agora é a gente começar a focar na Polícia Federal. Começar a ouvir as pessoas que participaram da diligência, já que eu considero que com essa oitiva de hoje, a gente já vai ter um quadro melhor, já vai ter um quadro do que aconteceu, digamos, fora da sede da Polícia Federal. O que a gente quer complementar agora é ouvindo os policiais federais que participaram da operação, para ver se a gente chega a algum ponto positivo na investigação. Eu diria que o senador foi perguntado, confrontado com outros depoimentos, com o depoimento do senhor Paulo Marinho, com o depoimento do senhor Vitor Granado, e o que eu posso adiantar, eu acho que não estou ferindo nenhum, é que em relação ao depoimento do senhor Paulo Marinho, embora ele afirme que tenha estado nessa reunião do dia 13 de dezembro na casa do senhor Paulo Marinho, mas ele negou fundamentalmente que tenha havido qualquer tipo de conversa por parte do senhor Vitor Granado. O que ele está negando é porque nessa reunião o Vitor Granado teria dito, segundo o depoimento do senhor Paulo Marinho, teria contado sobre como se deu o vazamento. É isto é que o senador, digamos, contradisse o senhor Paulo Marinho.